O trabalho de armador não é fácil, mas Ronês agradece pelo serviço que conseguiu há pouco mais de um mês. Difícil era ficar desempregado. Ele não conseguia trabalho no antigo ramo de embalagens. Agora está literalmente construindo uma nova carreira na construção civil. Só quando eu fui para a área da construção civil que melhorou bastante, né? A empresa que eu entrei aqui está muito boa, a empresa que me ajuda quase em tudo que eu preciso, né? Tem alimentação, que tem o médico, tem tudo. Infelizmente, milhares de pessoas não podem comemorar como Ronês. O 1º de maio, dia do trabalho, chega com uma notícia de desemprego recorde, atingindo 14,4 milhões de brasileiros. De acordo com a pesquisa nacional por amostra de domicílios contínua do IBGE, mais de 2 milhões de pessoas perderam o emprego em um ano e 400 mil nos últimos 3 meses. Na contramão disso, segundo o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, a construção civil registrou aproximadamente 157 mil novos postos de trabalho em 2020. Em Goiás, o saldo foi de 6.252 novas vagas, atrás apenas da indústria. A previsão é de geração de mais 200 mil novas vagas em 2021. Neste terreno estão sendo construídas 2 torres de 42 pavimentos cada. 110 funcionários realizam o serviço. Até o final do ano, outros 100 devem ser contratados. E existe uma previsão de mais 200 vagas até o final de 2023. Pós-pandemia, naquele cenário, principalmente segundo semestre do ano passado, houve realmente uma redução importante dos estoques de empreendimento. E as demandas estão aí. Então, existem muitos lançamentos que estão previstos para esse ano. E para cada lançamento tem uma obra e, consequentemente, vagas de emprego. Luiz é engenheiro civil, o responsável pelas contratações. Ele explica quais as áreas com mais vagas e destaca que tem função como a de pedreiro de acabamento, que dá trabalho para encontrar gente qualificada. Nós estamos pegando mais hoje, no momento, é armador e carpinteiro. A fase da obra de acabamento hoje é o pedreiro de acabamento. Eu acho que devido à demanda no mercado ser muita, a construção civil está em alta e nós não estamos achando esse profissional no mercado. E para quem pensa em entrar nessa área, a indicação e as referências contam muito. Para quem não tem nenhuma, a solução é curso de qualificação e começar numa construtora como auxiliar, por exemplo. Nós temos a escola no canteiro de obra e hoje nós estamos aqui com efetivo aqui de uns 10, 15% dos armadores e carpinteiros hoje são ajudantes de carpinteiro e ajudante armador, para formar futuros profissionais. E agora dicas para um currículo eficiente, independente da profissão. Pode ser objetivo, não precisa ficar pensando, nossa, mas eu tenho poucos trabalhos ou pouca experiência. Coloque aquilo que você tem com objetividade, clareza, cuide dos erros de digitação e de português. Não é necessário colocar foto no currículo, a não ser que a empresa solicite. Por último, não escolha um emprego só porque é o que tem para hoje. Na entrevista, não se vitimize com os pontos fracos ou dizendo que está precisando muito. Se conheça para valorizar as qualidades. Na entrevista de emprego, você está vendendo a si mesmo, né? Como que eu vou vender algo que eu não conheço? Então, preciso me conhecer, confiar em mim para passar essa imagem na entrevista. Evite falar de suas limitações, das suas inabilidades, mas também não floreie coisas que você não tem.